organizador. Agora ficaste aqui, lindíssimas, se calhar vai fazer um tanto que se acostuma pela noite. Bom, e temos noutra freguesia, desta vez na Vila São Sebastião, e temos a ter aqui o trabalho de ensaiar um bailinho. Isto passa-se isto para a ilha toda. Qual é o nome deste baile? Levante-se, faz favor. Qual é o nome deste baile? Isto é o baile da Juventude de São Sebastião. Exatamente, esqueci-me que ficou o ano passado, esqueci-me. Exatamente. Portanto, a senhora que organiza isto todos os anos. Exatamente, sou eu que organizo. Já tem aquela força de vontade para ir buscar estes pormenores todos. Tal e qual, a gente todos os anos acaba o carnaval e digo sempre assim, é o último ano, na carmaxe. Mas depois não há maneira, pois uma puxa e depois a outra diz não, tem que ser, não sei o quê. E tem muitas ajudas, atenção, tem aqui pessoal de bailinho que é incansável. E tem um rapaz que está comigo, o Pedro, que ele trata também da parte das roupas dos homens, que faz a parte das mulheres. O Gonçalo, então, é o que faz as nossas músicas e tem sempre ajudas. Mas claro que é sempre cansativo. Sei que vocês este ano têm uma acção nova. Temos uma acção nova, mas será uma surpresa, a gente não pode. É uma surpresa, não posso dizer que eu também não vou revelar. Vejam este balinho, vão gostar, que eles têm uma acção nova. Exatamente. Aliás, temos várias acções novas. Ah, são várias. Tanto assunto, tanto como música. Mas de maneira que não posso revelar. Exatamente. O que se trata. Portanto, as personagens, portanto, a mestra é a mesma. A mestra é a mesma, é a minha irmã. Sim. A outra rapariga não sai este ano com a gente. Mas temos outra, que também é incansável com a gente, e o nosso assunto também mudou um pouco. O que é o assunto de vocês? Uma paixão sevilhana. E quem fez o assunto? O Hélio Costa. Hélio Costa, sim senhor. Pronto, está a chegar aqui uma das personagens do nosso assunto. Ah, também faz parte do assunto. Ok. Eu vou ver se apanho aqui a mestra a cantar, assim ela dá por isso. Está bem. A gente, enquanto ela está ali, que não está a cantar, a gente vai entrevistar este que acabou de entrar. A surpresa. A surpresa. Então, a surpresa não pode aparecer. A surpresa não pode aparecer. Onde a dor e a saudade contam coisas da cidade. No rancho fundo, de olhar triste e profundo, por companheiro. Um pobre moreno, ele pega na viola e a lua por esmola vem para o quintal desse moreno. Boa noite, senhora mestra. Essa música é como vemos. Gostou dessa música? Gosto muito desta música. É muito gira para casa, é. E cabe bem na sua voz. Ah, obrigada. Olha, vamos olhar para ali, que é para as pessoas verem esta carinha bonita aqui da Vila São Sebastião. Onde é que adquiriu esta voz? Não sei, não foi do meu pai, tristeza. O seu pai cantava muito bom. O meu pai, caramba, não canta nada de presto. Mas o lado do meu avô cantava muito bem. Exatamente. Mas, tu só cantas aqui no carnaval? Ou? Só canto no carnaval. Só no carnaval. Nunca tiraram o juízo para cantar noutra banda qualquer? Já cantei fados, já, mas foi há muitos anos. Mas agora é só no carnaval. Pronto. É mais um ano para. É mais um ano para cantar. Sim, senhora, muito boa sorte. Obrigada. Ao seu balinho e corra tudo bem. Sei que esta moda não é que vai sair. Não é que vai, não é letra. Não. É eletrogenel. Eu sei que estava a cantar isto para me entreter aqui. Muito obrigado e que passe um bom carnaval. Obrigada. Okay. Este ano não há queijo. Este ano não há queijo, por enquanto ainda não há queijo, não há bebida, não há. Eu por acaso lembrei-me que lhe deve ter lá uma mesa cheia de queijo. Ah, não tem, este ano não há. Olha, fica aqui, a queijaria das Cinco Reveiras, faz favor de mandar um queijo para aqui, para os rapazes. Para o Bailinho da Juventude da Vila São Sebastião, um queijo daqueles grandes que é para vir cá. Está pedido. Obrigada, pronto. Pronto, muito obrigado então e um bom carnaval para vocês todos. Obrigada, igualmente.